Estamos de volta com mais um rolê de Suikoden 2. Vamos ir lá achar o monstro lá que aparece aqui. Na verdade, não. Ih, tô doido. Eita, mais batalha. Eu vou usar esse golpe. Uma coisa muito maneira também é que, tipo... Sério, uma coisa muito maneira é que se você botar todo mundo pra atacar junto, eles, tipo, eles vão atacando junto, sabe? Não tem essa de ficar um esperando o outro pra atacar, inimigo atacar junto, vai, tipo, vai na doideira. É bem legal isso. Uhul, Naruto subiu de level. Ainda é engraçado falar Naruto subiu de level. Ok, aqui é o lugar. North Sparrow Pass. Lá pra frente é a fronteira com Highland. Também tem um rumor de que o monstro da névoa, as aves da Mamute, mora lá. Ninguém está permitido a entrar pela ordem da prefeita Annabelle de Muse. Por favor, volte de onde você veio. Nós temos que voltar. Eu digo, nós temos que ir para Highland. Foi mal, nós temos nossas ordens. Vem cá, você não pode mudar suas regras apenas uma vez? Foi mal, eu não posso fazer isso. Por favor. Eita. Vamos ver como é que ela vai fazer. Senhor capitão, podemos ter uma pequena conversinha? Vem aqui comigo. Eita porra. Eita porra. Vá, mas você tem que prometer que vocês vão deixar... Vão ficar de boca calada. Hã? Mas é claro. Rina, você não... E se esse capitão, esse legal, capitão legal diz que nós podemos ir, então nós iremos. Vamos aceitar a sua oferta gentil. Nani? Pagou um bola pro cara. O que você fez pra ele? Nada, eu só tive uma conversa de adulto com ele. Só isso. Então, vamos lá? Conversa de adulto, ela chupou a bola dele. Mano, esse jogo é muito maneiro. Que outro tipo de jogo você vai ter? Crianças e do outro lado pessoas pagando um bola gato. Nenhum. Eita, quanta gente, quanta alegria. Mano, é meio apelão ficar usando esses ataques, mas meus carinhas tão fraquíssimos agora. Se eu ficar levando dano, eu vou morrer muito rápido. Olha só. E são seis, cara. São seis. É muita gente. É muita alegria. Aí, morreu já um. Morreu dois. Mano do céu, eles são muito fortes. Caralho, ganhei dinheiro pra porra. Ainda bem que tem, ó, isso aqui. Recuperou. Até de quem tava morto? Até de quem tava morto. Então tá topzera. Só que eu preciso dar uma upadinha. Eu preciso dar uma treinada porque, porra, principalmente o Naruto e o Joey, tipo, cara, eles estão fraquinhos, sabe? Olha!
e tão lentos também. Quando aumentarem a velocidade, eles vão, tipo, fazer isso aqui logo de... Aí tem que ser mais rápido que os inimigos. Aí faz isso logo de primeira e não leva dano de ninguém, já ganha XP, ganha dinheiro. Eu quero dinheiro. Eu vou dar um corte aqui porque eu vou dar uma treinadinha e já já eu volto, já. É nóis. Então, eu voltei aqui na cidade rapidinho, porque eu consegui um bom dinheiro. Tipo, um bom dinheiro mesmo. E eu vou trocar com... Vou trocar ideia com esse... Esse carinha aqui, o... Esqueci o nome dele, é... É, ele bate martelo nas espadas. É o Blacksmith. E, tipo... Na verdade, tem outra coisa que eu posso fazer. Eu posso... Não, não posso não. É, aumentou um pouquinho o ataque das armas que eu tinha. E também vou comprar equipamento, cara. Porque, tipo, eu tô mó de papel. Ó, botar... Leggings equipado no Naruto no lugar de... Boots. Ah, agora lembrei como é que é. Como é que é o rolê de equipamento deles. Então vou seguir pra lá de novo. Só que agora eu vou seguir seguindo, porque eu acho que já... Geral estão level 6, exceto Naruto e Joey, que estão level 4. Então, dá pra fazer as coisas na moral. Bom, vou seguir agora daqui e agora pega pro norte, nordeste, sei lá. Eu vou ficar usando esse ataque mesmo porque agiliza as coisas. Meus carinhas, eles ainda estão meio fracos, então o automático não funciona tão bem quanto eu gostaria que ele funcionasse. Assim, sinceramente falando, né? Vamos seguindo. Opa, itemzinho ali. Ah, caceta. O método de batalha dele eu acho bem maneiro mesmo, e o jeito que a câmera se move, sabe? Eu acho que dá todo um tchan. Ah, que barulho irritante. Tchuin! E é bem gostosinho matar os seis de uma vez só. Mesmo que eles não sendo grande coisa. Escape Talisman, Talismã da Fuga. Ah, vou fugir. Na real, agora eu só vou lutar se for aqueles piratas, porque os piratas dão XP pra caralho. Pirata não, né? Eles só parecem ser piratas, mas não são piratas de verdade. Aqui é o caminho certo. Eu não quero ir no caminho certo. Eu quero pegar item, depois ir pro caminho certo. Esse bicho não dá XP. Não dá dinheiro, não dá XP direito. Nem quero. Brass Armor. Ah, tem bastante bicho, então ok.
Tá, vamos lá. Essa partezinha aqui é meio cansativa. Opa, ajeitar o óculos. Puta merda. Porra, não vai aparecer os piratas não? Os piratas que são foda. Mostra XP boa que eles dão. Opa. Tá, tem uma parada aqui. Vão salvar, né? Ah, primeira vez que eu salvo nesse jogo. Ok, salvo direitinho. Ô, caceta de ganso. Olê! Pô, tô achando que logo logo ali na frente é boss fight. Só que também tô achando que eu não tô forte o suficiente pra enfrentar esse boss. Mas vamos ver. Talvez eu esteja. Ah, subiram de level. Eita. Eu estou tendo um sentimento ruim. Naruto. Here it comes. Como é que seria? Koi. Não, Koi é venha, pode crer. Eita. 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 Zabuzamumuchi, demônio do gás oculto. Pô, vou usar isso e vocês usam isso. Ah. É, mano, usa tudo que tiver, depois se preocupa com o resto. Chaplau! Viu? Eu tô no início do jogo, já tô com várias paradas foda. Mas isso aí que eu tô usando com ela é item. Então, tipo, gasta. Eu acho que eu não tenho mais nenhum com ela, inclusive. Porém, na paciência, vida que segue. Ah, ele tira o equilíbrio dele. E também dá pra ver que o... Caralho, ele ataca três vezes. E mudou de forma... O quê? Nani? Ok, eu preciso... Vou usar a parada contigo de novo. Você defende. Ah, isso é bom. Usa o item de cura no Naruto e você usa o item de cura no Joey. Cara, que simetria gostosa. Adoro com as paradas assim, ó, corre bonitinha junto. Meu Deus do céu. Mano, vou me curar. Você usa isso, você se cura. Cara, usa Angry Bowl, que você tem esse item. Ah, você não tem esse item. Ah, então só ataca. Não, não, você então recarrega o HP do Bogan. Cacetada. Katum Goyaki no Jutsu. Todo jogo que eu tô jogando tem um filho da puta cuspindo fogo pra caralho.
Mano, que isso? Não, pode, não dá pra passar um round sem... Pera. Você... Tá, você então se cura. Você defende. Você... usa Flame Arrows. Você... usa seu último Angry Bow. Você... é, eu tô meio fudido se ela usar esse, aquele ataque que pega em todo mundo, né? Mas paciência. É, eu não tenho item de reviver. Agora acabei de pensar nisso. Tchacau! Morreu? Não, não morreu. O ataque tá em todo mundo. Ah, graças a Deus, tirou um pouquinho dano de todo mundo. Tá, os três que estão na frente conseguem aguentar mais um tempo de porrada. Então você usa item nela, você cospe fogo nele, você usa isso nela, você usa isso e você usa isso em si mesma. Ai, ai. É, eu tô gastando os itens tudo pra poder sobreviver, senão eu tô fudido. Esse jogo, ele não tem pena de você não, cara. Ele não tem pena nenhuma. Opa. Finalmente vencemos esse cara. Foi um boss complicadinho. Isso foi assustador, você estava certo, Rina. É uma coisa boa que Naruto e seu amigo vieram com a gente. Com certeza isso foi. Naruto e eu não conseguiríamos dar conta disso sozinho de qualquer jeito. Eu estou com fome. Haha, vamos indo. Eu acho que nós estamos quase lá. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. É nóis!